1970. Na mesma noite em que ganhava os prêmios Roquete Pinto e Governador do Estado, a apresentadora Hebe Camargo cantaria sucessos de Carmen Miranda. Quero ver o tio Santo capandeiro para o mundo sambar. Garantiram que o mundo ia se acabar. Por causa disso a minha gente lá de casa começou a rezar. Até disseram que o sol ia nascer antes da madrugada. Por isso mesmo nessa noite lá no morro não se fez batucada. Tabuleiro da baiana tem batapá, oi caruru, no gozar, oi teumbu, pra você. Mas o que é que a baiana tem? Tem brinco de ouro, tem colares de ouro, tem bata rendada, tem sandália enfeitada, tem e tem graça como ninguém, como ela requebra.